Então assim, é muito escroto você fazer uma bicicleta, não tem um controle de qualidade, né? Tipo assim, manda fabricar na China, joga tudo dentro da caixa e manda pra gente testar. Pô, pelo amor de Deus, né, mano? Essas marcas tem que começar a tomar vergonha na cara, porque, pô, muita gente fica levando prejuízo por causa disso, entendeu? Tem uns colegas comprando, né, se inspirando no meu projeto. Só que eu quero levantar um ponto de alerta aqui pra vocês não perder dinheiro, tá bom? Principalmente pra você que vai levar no mecânico. Eu sou mecânico, eu mexo lá em casa, então deu ruim aqui, eu mesmo conserto, tá? Eu não levo muito prejuízo. Mas se vocês vão levar, né, para um mecânico e ter que refazer, aí, entendeu? Pô, pode pesar no seu bolso aí, tá bom? Acabou o som, principalmente no estradão, né? Descendo morro, não tem mais barulho. Resolveu, tá? Fala aí, meus amigos, bem com vocês? Então, a bike já ficou pronta, né? Graças a Deus. E como o meu compromisso é com vocês, tá bom? Então, para vocês não levar prejuízo, de caixa de direção. Ela tem um modelo que é feito todo em plástico, tá bom? Ela tem esse modelo aqui, ó, de alumínio, que entra pela caixa de direção e tal. Muita gente não gosta, porque aquele de plástico eu achei muito bonito. Eu gostei, eu queria ter ficado com ele, que passa aqui por dentro da mesa, tá? Ele passa aqui por baixo, né? Os cabos fazem a curva e vão pra lá, tá? Então o visual fica clean, ó, fica sem cabo nenhum, tá bom? Eu gosto assim. Aí ele sai aqui, ó. Eu achei isso aqui irado demais, né? Lembra os quadros de carbono, tá? Então eu sempre sonhei ter uma bike assim, tá? Toda limpinha assim, sem cabo nenhum. Mas o que aconteceu? Começou a dar um estalo, começou a fazer barulho aqui, tá? E eu achei que era um monte de coisa. Quando eu fui ver, era na direção mesmo. Porque aquele conjunto de plástico que tava aqui, quanto mais eu apertava, não adiantava nada e folgava. Eu apertava, folgava, né? Que é esse parafuso aqui que você dá o aperto, que comprime assim, tá? É esse parafuso. Então você também não pode apertar muito, senão a direção fica dura, tá? Então, e aí? O que você faz? Você já apertou, já arrochou, você tá vendo tudo esmagado aqui, né? Ficando torto assim e continua instalando. Aí não teve jeito, né? Tive que tirar, tive que cortar a mangueira aqui, ó, do meu freio, que tá no limite, ó. Acabou a mangueira, ó. Por isso que eu não passei por fora, tá? Aqui, ó. Ela tem uma entrada aqui, ó. Bem mais simples, né? Mas não tive mais mangueira, né? Minha mangueira que tá na última. É R$100 uma mangueira dessa pra chegar lá atrás. Então eles já me deram esse prejuízo aí. Mas eu fui teimoso, tá? Tinha um pessoal na internet falando, mas eu quis, né? Eu fui mais pela aparência, tá bom? Mas beleza. Coloquei essa aqui de alumínio, tá? Essa tampa aqui. Tem um calço aqui pros rolamentos, também de alumínio, né? Tudo de alumínio. Dei o aperto necessário. Acabou o barulho, tá bom? Acabou o som, principalmente no estradão, né? Descendo morro, não tem mais barulho. Resolveu, tá? Se você quiser passar por fora, você vai usar essa tampa aqui, tá? Não tem outra tampa não, tá bom? Você arruma um jeito de tapar esses furos, que não veio, né, o protetor para tapar os furos. Outro erro de engenharia, tá bom? Então você vai ficar com isso aqui com 2 furos e o cabo passando aqui fora. Então assim, é muito escroto você fazer uma bicicleta, não tem um controle de qualidade, né? Tipo assim, manda fabricar na China, joga tudo dentro da caixa e manda pra gente testar. Pô, pelo amor de Deus, né, mano? Ó, é igual aqui, ó. Pra usar a 36, ó, tive que colocar uns passadores de 3 milímetros ali. Pra coroa 34 dá, tá com menos 3 offset. Agora pra coroas maiores eu não sei, entendeu? Então também não achei essa informação. Gancheiro DH bacana, gostei. Tá vendo que ele atravessa o quadro? Ó, não tem aquela gancheira com aqueles parafusinhos que fica fazendo barulho, fica soltando, tá? Isso aqui é muito bacana.
o canote retrátil, né? Ele passa aqui, ó, assim, ó. Se você passar assim, ó, vai dar problema, tá? Não passa assim não, a rota não, ó. Passa por aqui, ó, coladinho aqui, ó. Ele faz uma leve curva. Igual aqui, esse azul bebê é horroroso, né? Prata com azul. Eu não entendo, cara, que loucura é essa desses engenheiros, mano. Eu não entendo. Essa cor horrorosa, essas combinações horrorosas que eles fazem. Por que não botou preto, cara? Por que não botou cinza? Aqui, ó. Ó. Por que não botou nesse cinza aqui? Aí eu tenho que aturar esse azul aqui. Ah, então por que você escolheu, Rai? Então por que você escolheu? Porque eu gostei do design, gostei da geometria. É pro meu estilo de pedal. E só tinha essa cor. Fazer o quê? Eu tinha essa cor, num preço bacana, que eu pude pagar. Aí você fica a mercê disso aí. E eu sou da seguinte opinião: você não tem que comprar o que um influencer comprou. Tipo, vou comprar porque Raí comprou. Não, você tem que fazer o seu cálculo, faz a sua conta, vê se cabe no teu bolso, vê se é bom pro seu pedal, né? Vê se vai se encaixar. Você tem que reter o que é bom, tá? O que é bom e encaixar no seu estilo de vida. Acho que essa é a melhor forma, né? De você ver um vídeo, de você ser influenciado de alguma forma, não de forma cega. Vou comprar porque ele comprou. Não, mano, você tem que analisa, ver se você vai gostar, ver se você vai aturar, né? Essas cores de burro quando foge, né? Porque, pelo amor de Deus, por que não faz um preto, né? Um preto básico? Mas não, é azul com prata, é laranja com verde, essas maluquices, entendeu? Assim, nem sempre, cara, nem sempre você vai ter saco pra ficar vendo um quadro feio desse. E eu gostei muito da geometria dela, né? Me ajuda a segurar, né, uns 31 no estradão, na buraqueira, entendeu? Ela é muito boa nisso, é muito arisca também para fazer curva, e bem estável também, né, nas descidas, né? Boa de subida pra caramba. Então ajuda, né? Me ajudou muito na minha pilotagem, né? Ela não faz tudo, tá? Por você não, você tem que saber também o que você tá fazendo, né? Tem que saber pilotar, tem que saber andar, né? Não adianta ter a melhor geometria do mundo se não adianta. Então, e eu não me arrependi, tá? Da compra, não me arrependi de ter pego esse quadro. Achei ele muito bacana. É um dos melhores quadros que eu já tive até hoje, tá? Só tem esses pontos, né, positivos e negativos aí, como qualquer outro produto, tá bom? Vai ter ponto positivo e negativo. Nada é perfeito, perfeito é Deus. Tá? Depois dele, filho, você vai encontrar defeito. Valeu, tamo junto.